Olá amigos, aqui é aquele cara e hoje vamos começar uma nova série aqui no canal, série de Horizon Forbidden West, que está disponível aí em português brasileiro, tanto nas legendas como nas no áudio, em tudo aí. AAA da Sony, que está disponível agora no catálogo da PlayStation Plus Extra pra cima, então fui lá, aproveitei e peguei, não tinha jogado no lançamento. Achei que era uma boa deixa agora pra dar uma chance ao jogo. Vamos aí conferir a história. Busca por conhecimento. Uma dúvida me consumia. Como foi que nosso mundo surgiu? Os antigos pereceram um milênio atrás e extinguiram todas as formas de vida. Ela me mostrou como ele renasceu. Uma menininha exilada, ignorante da própria importância. Graças a ela, eu descobri que a vida só foi salva por um milagre tecnológico. Zero Dawn. Um sistema de terraformação composto de 9 funções subordinadas. Cada uma ajudando a transformar uma terra árida e estéril a uma paisagem exuberante. Cuidada e protegida pelas máquinas. E com ela, eu descobri o maior segredo de todos. O segredo da vida dela. Que ela é uma clone de Elizabeth Sobeck, criadora do Zero Dawn. Nascida para impedir uma nova extinção. Iniciada por Hades, uma IA-anfio, que ganhou consciência após receber um sinal misterioso. E com uma pequena ajuda minha, ela triunfou na grande batalha na cidade de e se tornou a campeã da humanidade. Mas por mais útil que ela seja, agora preciso deixá-la. Pois enquanto ela busca consertar o que há de destruir, eu fiz uma nova descoberta. Que anuncia tanto destruição como oportunidade. Bom, que tem uma recapitulação aí do Horizon 1 pra quem, como eu, não terminou o primeiro jogo, já fica a par da história aí, rapidinho. Deixa eu dar uma olhada aqui também, opções de acessibilidade, achei que a legenda também podia ficar um pouco maior do que ela tá. Será que a gente tem a opção visual, pra usar a resolução, é uma boa. Nossa, tem realmente bastante opção de acessibilidade aqui. Tamanho da legenda. Não, extra grande acho que é um pouco demais. Mas grande aqui já deve dar uma ajudada também. Então, legal. O áudio aí já tá no máximo também. A música tema do Horizon, tocando de fundo, também é uma música legalzinha. Acho legal. E vambora então. Novo jogo, vamos ver aí. Nossa, quantas. Vamos jogar na meiuca aí, né? Experiência equilibrada. E aqui, informação mínima na interface. Ou com marcadores e ícones na tela. Ah, um padrão tava no explorador, né? Vou jogar tudo no padrão. Vai poder mudar quando quiser. E na fogueira, então, é onde salva. Estou quase sem tempo, Elizabeth.
A Terra está morrendo. As pessoas estão sofrendo. E vão morrer de fome. Tudo por causa de um sistema de terraformação que está descontrolado. E só eu posso resolver. Só eu tenho o código genético. Não vai demorar para a situação ficar irreversível. E aí, extinção. Há meses eu tenho procurado o que preciso. Um backup da Gaia, que você projetou para controlar o sistema. Mas sempre que pareço ter uma pista, ela não leva a nada. E toda noite, tenho o mesmo sonho. Eu ando por um campo de flores, sob a luz de um céu estrelado. E quando chego ao centro dele, você está lá, Elizabeth. À minha espera. Embora você tenha morrido há 1000 anos, você é quem mais se assemelha a uma mãe para mim. E por um momento, me sinto completa. Mas isso nunca dura. Sempre acabo sozinha. Este mundo é seu legado, Elizabeth. Não vou deixar que ele morra. O Vale Adiante é a única pista que resta. A última esperança de achar o backup. Vou fazer o que precisar para obtê-lo. Eu prometo. Varl? Ora, se não é ela, a salvadora de Meridiana, a ungida dos Nora. Você sabe que eu odeio ser chamada assim. Olha, considere uma punição por fugir de nós na mesma noite em que vencemos o Hades. Eu cresci como exilada, lembra? Não sou muito de festas. É. Mas aquela era em sua honra. Só tô te lembrando. E aí? Qual é a missão? Deve ser urgente pra ter ido tão rápido. Investigar umas ruínas antigas? Ou talvez tenha alguma coisa a ver com a peste? As duas coisas, mas... preciso... Ah, não. Eu tô atrás de você faz tempo. Tá tudo bem. Depois de tudo que fez pra ajudar os Nora e a minha família, eu jurei ajudar você, acima de tudo. Por isso agora eu tô com você. Não tem como fugir. Ok, mas se vai mesmo vir comigo, precisa ser capaz de ver o que eu vejo. Um foco? Nunca pensei que teria sua visão especial. Depois vou dar mais um e ensino a fazer backup dos dados. Dados? Informações no dispositivo. Tem muito o que aprender. Eu vou explicar tudo pra você aos poucos.
É desse jeito que você vê o mundo? Desde que eu era criança. Vamos. Vamos lá? Certo. Sofri uns arranhões no caminho até aqui. Seria bom procurar ervas medicinais, abastecer. Então essa vai ser sua primeira lição sobre o foco. Tá legal, então. Vamos começar. Então, legal que, tipo, visualmente é bem legal e tal, mas é curioso como é que todos os jogos da Sony, você, tipo, é tão cinematográfico, você fica lá 20 minutos sem tocar no controle, basicamente. E aí, até onde é um videogame e até onde é um filme interativo só, né? Mas pelo menos agora começa a ter gameplay. Pra cima, é pra fazer já? É bom, pelo menos fazem você se sentir melhor. Beleza, vamos seguir adiante. Pode ser bom pegar mais algumas delas pelo caminho. É, boa ideia. Como é que tá bonito? Tá também. Não pouparam despesas ainda, né? No departamento gráfico. Planalto? Arrasem. Tem mais vida, hein? Ah, não, nem deixa usar. Acho que a gente pode sair daqui já. O que é isso aqui? Tem partes da peste descascando. Como pele morta. É assim que ela se espalha. Não. Aquele símbolo deve ser só pra, tipo, aquelas receber um pouquinho de lore. Preciso ir. Não sei quem botou essas cordas aqui, mas dá pra gente descer deslizando. O que a gente está procurando, afinal? O backup? Então, é uma IA. É difícil de explicar. Ah, tem outro. Tô procurando. É como se fosse um conjunto de instruções para consertar o mundo. Que chene? Talvez um botão ali. Tive alguns problemas pelo caminho e perdi boa parte do equipamento. Tá muito crente que tem água funda ali. E ali eu acho que não dá pra ir já. Examinar o quê? Ah, aqui. Toquei em alguma coisa pegajosa. Não precisa pedir. A peste faz minha garganta pulsar. Não tem esse piscinão aí, né? Olha, tá bonito embaixo d'água. Né? Dá pra mergulhar? Dá. Ah, o cabelo até ficou um pouquinho molhado também.
Eu jogo muito mais pra vender televisão em 4K do que pelo gameplay em si. Olha aqui, ó. Falquinos. Coletando carcaças de máquinas, como sempre. E lá vão eles. Parece que deixaram uma carcaça pra trás. Interface, está dinâmica, só informação relevante. Se deslizar para cima. Ah, tá. E se eu quiser sumir com isso aí? Acho que ele some sozinho, né? Agora não tá apertando nada. Ah, isso aí, tá. Quantas flechas naquela máquina? Melhor olhar mais de perto. Pô, tá uma transparência boa aqui mesmo. Eu acho que funciona bem melhor quando você para de pensar como jogo e pensa mais como uma tech demo da ostentação de poder de hardware. Essa máquina foi abatida há pouco tempo. Quem mais viria até aqui? Não sei não. Mas é melhor a gente fazer umas flechas. Pode ter encrenca pela frente. Tem galhos do rio perto do córrego. Vou ter que ser mais específico sobre que tipo de galho a gente está querendo pegar. Ah, como sempre, existe visão de detetive, hein? Bom, não é isso, mas... Ah, isso aqui é um galho. Beleza. Vamos fazer umas flechas. Vamos. Segurando L1. Pronto. Beleza, montou. Idem. Flechas prontas. Tem uma escada. Mas eu não consigo alcançar daqui. Nada que uma boa flecha certeira não resolva. Olha, eu vou te falar que consegue sim, tá? Preciso mirar na trava. Qual trava? Ah, ali. Segura R2 pra puxar e solta. Ok. Pode ir. Tipo, deveria estar um pouco mais alta a escada, que totalmente dava pra ter pulado nela, mesmo sem a flecha. Correndo com seus cabelos esvoaçantes. Mas que lugar era esse? Não sei. A transmissão... A mensagem que eu achei não dizia. Só mencionava um possível backup aqui. A gente precisa entrar aí. Tem manchas vermelhas no chão. A peste deve ter infectado o solo. Então, como ficou a situação em Meridiana? Bom, teve uma confusão quando viram que você foi embora. Mas algumas pessoas consideraram que você só iria embora se fosse atrás de alguma coisa importante. E era importante mesmo. Vai pro mato. Nunca vi uma daquelas antes. Nem eu. As máquinas mortas deixaram ele alerta. Como quer lidar com ela? O foco pode ajudar. A gente pode analisar a máquina antes de atacar. Tá bom. Só um segundo. Então, tá vendo essas partes brilhando? São os pontos fracos. Pronto. Ah, ok. Pode apertar pro lado e tal. É um ponto fraco. Certo. E aí, como é que a gente fecha isso aqui? Vamos lá. Um círculo. A gente vai atacar o bichinho, tá, coitado. Se concentra. Eita, deu um dano absurdo aí, hein? Pronto, pegou. Achou alguma coisa?
com suprimentos. Ah, tem outra ali, ó. Ah, dá pra tirar com mais ritmo do que tava fazendo também. Como é que o Foco sabe disso tudo? Ele lê os dados da máquina. Como caçador estudando a presa? É, tipo isso. Então, voltou a pegar a coisa? Ah, ali, ó. O que o resto do pessoal fez? Bom, assim que a celebração terminou, minha mãe levou o resto dos Nora pra casa. O Rei Sol colocou os Karja pra reconstruir a cidade. E eu parti atrás de você. Cadê o nosso parceiro aí? Tá falando, mas não tô vendo ele não. Ah, tá ali. Alguém disparou contra a máquina. Bom, foi a gente. Segundos atrás. Tá, ok, tem outra mesmo. Outra escada. Preciso acertar a trava dela. Você disse que tem seu foco desde que era criança, né? É, achei o primeiro quando caí dentro de uma ruína. Achei os outros em um estoque antigo um tempo atrás. É bom ter uns extras. Por que vai querer agachar aqui? Era pra cair aqui mesmo? Era pra quebrar a câmera completamente? Eu não sei o que eu fiz, eu quero sair daqui. Ok, tá. Quebrando o jogo. Eu achei que era pra ir pra ali, mas não é, pelo visto. Eu ensino a agachar e tal, e... Bom, deixa eu subir ali de novo então. Ô, amigo. Tá. Vamos fingir que nada aconteceu e agora vamos pro... Que talvez seja o lugar certo. Que deve envolver não cair, né? Ah! Ele queria que agachasse pra cá, ok. Deveria ter sido um pouco mais claro nessa instrução. Ele tem que dar uma corridinha, tá? Por aqui. Entrando nas ruínas dos antigos. Acho que tem coisa aqui também. Que a deusa nos proteja. Bem-vindos à base de lançamento Farzinet. Farzinet. Eu sei que eles trocavam tecnologia com o Zero Dawn. Mas por que teriam um backup da Gaia? Por favor, registrem-se na recepção para a visita. Talvez queiram que a gente confira com eles? Devo conseguir abrir isso à força. Tem equipamento de escalada. Derrubaram isso lá de cima. Quem deixou isso aqui também deve ter abatido as máquinas que a gente viu. E aí, onde estão agora? Ah, que cheiro é esse? Um acampamento. Decimado. Devem ter vindo pra cá em busca de sucata. Máximo. Isso explica o cheiro. Me parece que alguma coisa grande veio de cima. Eu deveria estar procurando por alguma coisa em particular aqui. Não, não era. Não era pra lá, nem deve ter nada aqui também. Deixa eu ver do outro lado. Melhor dar uma olhada nos escombros naquele buraco. Ah, obrigado por marcar. O que quer que tenha caído aqui, levou isso junto com a queda. Se eu conseguir remover parte dos escombros, acho que consigo passar. Talvez eu encontre algo de útil no acampamento. Eloy, vem aqui. Quer acabar de Eloy? Acho que encontrei alguma coisa. Eu acho que há algum tipo de protótipo Ozron. Parece que o gancho pode se prender às coisas.
E isso aqui puxa ele de volta. Parece que tá quebrado, mas talvez dê pra consertar. Prende nos escombros. Daí é só puxar. Talvez funcione. O foco pode ajudar a gente a encontrar algo pra consertar a ferramenta. Meu foco achou umas coisas pra gente conferir. Então, vamos fuçar aí. Coitado dele. O ácido atravessou a armadura. Uma peça de máquina pode ajudar no conserto. Mais alguma coisa? Só isso aí. Ah, não, é lá pra trás, ó. Cabo de máquina. Melhor que corda. Beleza, acho que já tenho o que preciso pra consertar a ferramenta. Ou talvez fazer algo melhor. Você pode usar essa bancada. Ah, que didático, obrigado. Um ser videogame moderno tinha sempre essas mesas de melhoria, de criação aí. Fazer um lança-gancho lendário, mas obtido com 5 minutos de jogo aqui. Faz aí então. Vão ser 4 itens então na história. Até pouca coisa pra ter uma mesa. Parece que vai ser meio um frequente. Vou testá-lo nos escombros. Aham, ferramenta versátil, vai manipular objetos de formato irregular. Tipo, esse aqui, mas nem um pouco claro que seria aqui, né? Ah, obrigado por ensinar. Ué, mas... O que eu quero fazer aqui? Ah, tem que segurar, tá? Tem que fazer de novo, imagina. Caraca, eu tô voando o negócio na cara ali. Bom, pelo visto não tem nenhum jeito fácil de sair daqui. Melhor eu analisar a área. A gente precisa achar um caminho. Pra que essa coisa serve? Uou. Bom dia. Meu nome é Oswald Dalgard. E é um grande prazer apresentar a vocês... Far Zenith. Esqueçam o que acham que sabem sobre nós. A verdade é simples. Falamos rumo às estrelas, mesmo que tenham que percorrer 8,6 anos-luz no espaço para chegar lá. Por favor, agora prossigam para o auditório, onde vamos revelar nossos planos. O que será que tem nesse auditório? Só a gravaçãozinha. Auditório. Logo vamos descobrir. Lá tem coisa ali em cima. Ah, só ali mesmo, acho. Ou é flash ou é gancho que vai querer? Talvez seja flash então. Ou não é nenhum, sei lá então, jogo temperamental. Ah não, um pedaço ainda de escada não. Ali. Mas posso achar alguma coisa se eu ativar o meu foco pra analisar a. O jogo sendo didático e mesmo assim, eu fracassando. Isso não foi tão útil. Ah. Melhor analisar. Acho que consigo subir até lá. É, eu tava querendo fazer. Ah, e usa o suporte de gancho? Eu tentei usar o suporte de gancho. Ah, pule e aperte X. Que... Ah, tá. Uau, tinha que aparecer o tutorial antes de fazer. Relaxa, vou achar um jeito de você subir. Ah, se vira aí. Até nunca mais.
Momento Uncharted. Ele quer um desafiozinho de plataforma, hein? Ah. Tá, preciso baixar a escada pro Vol. Agora sim, Vol. Obrigado. Humanos, Homo sapiens, nós sempre desafiamos limites como exploradores, pioneiros, inventores. E agora Farzini te dará o próximo passo para o futuro. É por isso que orgulhosamente ressuscitamos a Odisseia. O que nossos governos abandonaram em órbita, Farzini te tornará realidade em menos de uma década. Mas isso é só um começo. Com a nave enfim concluída, enviaremos a Odisseia e sua tripulação aonde jamais pisamos. O sistema Sirius. Lá, criaremos a primeira colônia humana espacial. A Odisseia pode levar 300 anos para chegar. Mas quando olharmos para o céu noturno, saberemos que estão a caminho. E nas palavras do nosso fundador, o falecido Peter Tivihumbei, a maior forma de imortalidade é... Falha de dados. Reprodução falhou. Os antigos podiam voar pelos céus? Entre asas. Ah... É... Sim, digamos... Essa nave, a Odisseia, não chegou à outra estrela. Algo deu errado e ela explodiu. Por isso a Elizabeth deu a eles um backup da Gaia? Pra tal colônia? Erro. Arquivo de apresentação corrompido. Arquivo de recrutamento de membro disponível. Deseja reativar? Sim, reativar. Quero ver o que mais eles têm a dizer. Todos viram as projeções. Economia instável. Novos biocontágios. IAs rebelando-se. Quanto tempo até outra catástrofe criar riscos inaceitáveis para a elite do mundo? Aqui na Farzini te dizemos, escapar do inevitável. E assim rumamos às estrelas. Agora já viram o que estamos fazendo aqui. Infraestrutura para apoiar a construção da Odisseia. Um data center de última geração para facilitar os rápidos avanços tecnológicos. E já viram como estamos gerindo a percepção pública? Invista. Junte-se a nós. Garanta seu lugar na Odisseia. Preserve seu estilo de vida, além das questões terrenas. Bom, estavam certos sobre o fim do mundo. Só não sabiam como seria. Ainda. Então tudo o que eles falaram lá, sobre o próximo passo da humanidade, era tudo mentira. Essas pessoas só queriam mesmo salvar elas próprias. Sim, mas... acabou não dando muito certo pra eles. O tal de Oswald mencionou um data center. Isso. O backup. Deve estar armazenado aí. É bom que tá tudo funcionando ainda, né? Pelo visto, teremos que achar outro jeito. Vamos.
sei lá quantos anos sem uma manutenção sequer ali. Os ermos dominaram mesmo esse lugar. Ah, você com gancho aí de novo? Lá vamos nós para as profundezas da ruína. O que é aquela coisa? Não sei. Pode ter sido que matou aquele só, Sarah. Não baixe a guarda. Eu não vou baixar. Aqui em cima. Cuidado. Não podemos deixar que eles chamem reforços lá de baixo. Você pega o da esquerda e eu o da direita. Ok. Avançando. É só chegar de fininho e usar a lança pra abatê-lo. Não posso ser vista. Vou estar escondido aqui? E conferir a rota de patrulha. Ah, ele me viu já, ou não? Me vi. Ah, eu achei que tava escondido aqui. Ah, bom, então sorrateiro nunca é o caminho. Ah, ele obriga-se. O problema é justamente quando um jogo obriga-se, sorrateiro. Absolutamente uma habilidade. Só chegar de fininho. Acho que era aqui que eu tinha que ter escondido. E conferir a rota de patrulha. Agora deve dar certo, eu acho. Ouviu? Não. Marcar alvo. Ah, tipo, tô baixado aí numa boa. Mas e aí, tipo, a gente passa lá pro outro lado. Ah, um ataque silencioso, tá? Mas aí, tipo, jogar uma flechinha bem jogada ali resolve? Dá pra ir pra frente ali? Ah, já viu, é. Tem que ser... Tá, eu acho que eu deveria ter atirado quando tava perto do bicho ali. É só chegar de fininho e usar a lança pra abatê-lo. Não a lança. Ah, tá, deve ter que se aproximar dele então. E conferir a rota de patrulha. É que a gente não tinha falado nada de lança até agora. Provavelmente quando chegar perto vai aparecer algum quick time event, sei lá. Era só pro jogo ensinar que ele vai ficar andando em um quadrado ao redor ali, vamos ver. Ah, ataque silencioso, é rima, tá, era isso aí. Peguei você. Bom, já sabemos que essa foi a última vez, a não ser que eu seja obrigado, que eu fiz um ataque sorrateiro no jogo inteiro, porque... Mais daquelas máquinas ali. Nada que a gente não dê conta. Ele tá vendo máquina, não tô vendo máquina nenhuma ainda não. Ah, ali. Ué, não foi sorrateiro? Ah, tem um ponto específico pra ser bom. Toma aí então. Falei que ia ser a última vez que eu ia sorrateiro no jogo todo? Ninguém precisa saber que eu até tentei nessa, mas... Meu videogame é combate, amigo, não é stealth. Eita! Vambora. Ah, bom, até pra ver que tá mais fluido o combate aqui em relação ao primeiro jogo. Deram uma melhorada. Já acabou. Ah. Eu já tava pra comentar. Notei que você mudou o visual recentemente. É, eu sei.
Eu não tive muito tempo para fazer a barba enquanto tentava alcançar você. Não liga, não é permanente. Que bom. Desculpa se meu bigode ofende ungida. Bom, pra onde é que a gente tem que ir? Tem coisa aqui pra pegar? Eu vou fazer flecha, porque... Como é que era? Ele monta várias aí, vai. Não, não pode montar várias porque não tem material pra várias. Pelo visto, esse carinha foi uma vítima da peste. Não conseguiu escapar. Eu espero que não tenha sofrido. Os Ocean devem ter usado explosivos contra as máquinas. Conseguiram acertar alguns. Pelo visto, tinha uma barricada aqui. As máquinas devem ter invadido. Cuidado, armadilhas. Talvez eu consiga desarmá-las. Vou ter que chegar bem perto mesmo. Não. E o outro cara andando tranquilão, hein? Consegui aproveitar alguns suprimentos. Conseguiu não se explodir. E peguei mais suprimentos. Pode anotar que daqui a pouco eu caio numa armadilha também. Deve ser outro acampamento. Enquanto estamos aqui, podemos fazer umas armadilhas nossas. Pode ser útil contra as máquinas. Boa ideia. Segurei pra baixo. Não tenho o suficiente pra montar uma armadilha. Mas parece Acabou de pegar material, deixaram algumas peças pra trás. Acho que consigo aproveitar materiais suficientes delas. Cadê? Pode ser útil. Ok. Já tenho o que preciso para montar uma armadilha. Cadê então? Armadilha explosiva. Pronto. Armadilha explosiva. Se alguma coisa passar por elas, não vai nem ver no que pisou. Daqui a pouco o jogo deve obrigar a usar isso também. Ah, não era isso? Ah, é um pulo. Eu já tinha esquecido que existia esse por comando. Aqui, Eloy. Acho que vi como subir. Ah, já subi, filho. Fiquei esperto aí. Máquinas à vista. Acho que não viram a gente. Hora de analisar. Ah, é, vamos analisar sim. Não é como se eu fosse simplesmente ir pra cima delas e torcer pelo melhor aqui. Isso. Realmente uma grande análise, parabéns. Ah, mas eu até quero saber mesmo onde é que vai essa. Eu já vi essa máquina antes. Um zumbi. Eu nunca vi. Vamos procurar os pontos fracos dela. Talvez tenha que colocar alguma das armadilhas que você fez na roda. Ah, tá. Pro lado, então. Eu não sei qual que tá a seleção. Ah, aqui. Não. Não, isso aqui é a pedra. Agora tá com. Ah, e ataque silencioso? Não resolve, não? Resolve. Pronto, não tinha muito por que usar a armadilha. Vamos seguir adiante. O bicho tá parado do lado ali. Mais referência de que no futuro pode valer a pena usar. Você esteve em várias ruínas do velho. Elas são todas assim? Cadê alguma rota subível aí? Todas elas têm algum segredo, mas cada lugar é diferente. Nossa, sério que não dá pra ir ali? Tão tentador ele. Ah, não acho que vai deixar passar também. Ok, o total não sei pra onde ir.
O cara não quer dar uma dica aí, não? Ah, ele meio que deu a dica, na real. Mistura de Uncharted com o Príncipe da Pérsia aqui. Umas andadas aí na parede. Tem uma tempestade forte armando lá fora. É. E estão ficando mais fortes. E mais frequentes. As tempestades, as terras com peste, as águas com algas demais. Você nasceu pra corrigir tudo isso? É. Mas só vou conseguir se eu achar o backup. Acho que a gente tá dando voltas ao redor do data center. Melhor cortar caminho por aquele prédio grande ali à direita. Pelo jeito, vou ter que escalar. Ela falou direita, mas sei lá também. Senso de direção não... Não é o forte, o mapinha ali não serve de grande coisa também. Tipo... Dá pra ir aqui? Não era bem direita, né? Se fosse isso. Sim. Acho que não dá pra ir por aí. E aqui? Bom, aqui tem 1000 anos de idade. Parece algum tipo de sala de reunião. A porta do outro... Anzo? O sistema de terraformação Zero-Down, idealizado pela Dra. Elizabeth Sobeck. Em posse das 9 funções subordinadas, Gaia, o núcleo do sistema, dispõe de ferramentas para engenharia planetária. Algo útil para o nosso esforço de colonização espacial. Fase da operação, estabelecer um ativo no projeto Zero Dawn. Status concluído. Fase 2. O ativo transmite uma cópia completa de Gaia e todas as suas funções subordinadas a este data center. Se tudo correr bem, a equipe do Zero Dawn não vai desconfiar da transmissão de dados. Riscos. A descoberta desta operação pode fazer Zero Dawn voltar atrás na negociação da base de dados Apollo. De forma alguma podemos ser detectados por Travis Tate, o hacker responsável pelo protocolo Hades. Além disso, precisamos ser extremamente cautelosos em relação à Dra. Sobeck. Como uma das maiores especialistas em tecnologia, ela provavelmente criou medidas de segurança ocultas. Há uma avaliação minuciosa anexada e isso conclui o sumário executivo. Pensei que a Elizabeth tivesse enviado o backup, mas não enviou. Farzinit roubou a Gaia. Eloy, aquela mulher parece com você. Tá tudo bem, Val. Somos parecidas porque eu sou uma cópia, geneticamente idêntica. Mas ela era um dos antigos. Como você pode ser ela? Porque eu não nasci. Eu fui feita por uma máquina. Por isso eu sou sem mãe. Por isso fui exilada, ainda bebê. Eu não entendo. Que tipo de máquina pode fazer uma pessoa? Lembra que eu disse que o backup é tipo um monte de instruções? É mais do que isso. Se chamava Gaia. E por muito tempo, ela cuidou do mundo. Até que um dia ela precisou se destruir. Ela queria que eu a trouxesse de volta. Só eu posso trazer. E este lugar é minha última chance. Você disse que a deusa falou com você quando estava na montanha da mãe de todos. Era essa Gaia? Sim. Mas ela não é a deusa, Val. Não existe isso. E como você sabe? Parece que ela abençoou você com uma tarefa sagrada. Eu tive bastante tempo para pensar nisso.
E você também vai ter. Com o foco. Mas agora... O relatório dizia que a cópia roubada da Gaia seria armazenada no data center. Então é pra lá que a gente vai. Certo? Engraçado, não tendo jogado o primeiro jogo, como é que tem uma tonelada de história sendo narrada em... Até altíssima velocidade. Eloy, vem cá. Encontrei algo que você falar onde é que você tá? O que é que eu posso usar? Uma arma. Obrigada, Val. Vamos seguir em frente. Pode ir. Obrigado. Ah, o que você sabe? Uma pistola é um estilingue. Lançando bombas que afeta a área. Bomba de gelo. Ok. Obrigado, Val. Pô, tava querendo abrir a porta, não tinha aparecido nada na porta aí. Tem sempre que esperar a instrução pra poder ir pro lugar. Aqui embaixo. A gente tá quase voltando lá fora. Ótimo. Tá indo pra mesma direção que a gente. Ai, que ótimo. Mais uma daquelas máquinas. Talvez seja a hora de usar a arma nova. Ou de chegar sorrateiramente e pegar ali sem gastar nada, né? A arma nova tá ali. Ali. Não dá pra pegar, tipo. Chegando devagarinho aqui, ó. Ah, ó. Não gasta nada. Bem melhor. Acho que dá pra atravessar por aqui. Por aqui é onde? O videogame esquece que não tá apontando. Eu acho que tem que subir, né? Ah, tem um lá no cantinho ali. É. Sabe os lugares que eu visitei nesses últimos meses? Todos eles deveriam ter mais backups. Mas um cara chamado Ted Faro apagou todos eles mil anos atrás. Ele era parte da Far Zenith? Não. Pior que isso. Eu senti que tem mais plataforma aqui também do que no primeiro jogo. Tal parece a nave que vimos no auditório. Acho que é coisa aqui embaixo. Imagina como é ir às estrelas. Mas Ocean, as máquinas passaram por cima deles. A desgraça não acaba por isso. Máquinas patrulhando ali. Dá pra marcá-las no foco pra rastrear o movimento. Ah, ou dá pra chegar de fininho ali, ó. Ela quase viu. Mas não viu ainda. Não sei como é que não viu o outro, que tá totalmente aparente ali, mano. Não quer escolher um lado pra ir, não? Ah, ali ó, acalmou. Torcer pra não ter visão periférica, bom, até tem. Lá que foi a... tática sorrateira. Queria tanto que eu usasse a arma nova? Usei. Ah, ouvi barulho.
Oi, demora pra levantar, depois tomar dano. E agora, como a gente sai daqui? Eu lá vou saber. Se você não sabe, ela, não sou eu que vou saber. A máquina atravessou a parede com tudo. Qual parede? Onde é que ela vem? Ah, ali, ó. Tem uma... uma escada. Então, me fala uma coisa. A Sona aceitou o fato de você não voltar para as Terras Sagradas? Como chefe de guerra, Nora, ela entendeu por que eu tinha que seguir você. Mas como mãe, ela não gostou muito. Pra variar, né? Acho que nunca vi sua mãe sorrindo. Nem eu. É tipo um pouquinho pra cima em relação a onde tá agora. Deve ter um canto pra escalar aqui, sei lá. Ou vai ver até... ah, aqui, ó. Um grande canto pra escalar, é uma escada completamente aparente aqui. Pô, dá licença aí, vó. O maior obstáculo é o próprio aliado aí. Mas eu acho, como a gente já tá chegando aqui também a uma hora de vídeo, esse primeiro episódio a gente pode deixar por aqui e a gente continua essa escalada aí na sequência. O que eu falei no começo continua valendo, tipo, visualmente é até meio absurdo o jogo, talvez o mais bonito do PlayStation 5. E dando uma melhoradinha no gameplay em relação ao primeiro. Vamos ver como é que as coisas se desenrolam aí na sequência. Se você se divertiu aí assistindo, não esquece de deixar um joinha, deixar um comentário, compartilhar o vídeo com seus amigos, que ajuda demais. Nossa, até me enrolei aqui. Que ajuda demais o canal a crescer. E eu vejo vocês na sequência. Valeu, galera. Aquele abraço e até a próxima.